Salve, meus amigos! Tudo bem com vocês? Eu sou o Luciano Gomes. Esse é o canal Pronto, Falei! Chegando com mais um vídeo para vocês. Meus amigos, a empresa Gontijo de Transportes inicia mais duas linhas intermunicipais com seu novo Double Decker. Sim, seus novos veículos de dois andares. Logo após a vinheta, eu trago mais informações para vocês. Solta a vinheta! Eu estou gravando esse vídeo para dar uma satisfação a vocês. Eu realizei diversos exames médicos que constatou que o meu problema de saúde é gravíssimo. Mais do que nunca, eu vou precisar da ajuda de todos vocês. Claro, quem puder me ajudar. Eu vou deixar aqui na tela o meu Pix. Se você sentir em seu coração que deve me ajudar, o Pix está aqui, ó. Basta você fazer um Pix com qualquer valor e você vai estar me ajudando. Não importa o valor. O que importa é a sua ajuda. Pessoal, eu vou ter que comprar vários remédios caríssimos. Vou ter que fazer um tratamento muito sério. Inclusive, está arriscado eu perder os meus rins. Isso é muito sério. Ao longo da semana, eu vou atualizando vocês a respeito dos exames que eu fiz, o que que acusou nos exames, quais são os remédios que eu vou ter que tomar. Enfim, desde já, eu agradeço a todos vocês que estão me ajudando em todo o Brasil. Com o apoio de vocês, está sendo possível continuar com o nosso conteúdo aqui na plataforma. Eu estou fazendo um esforço imenso para trazer para vocês conteúdo todo dia. Não se esqueça, se tocar em seu coração para me ajudar nessa fase tão difícil da minha vida, o Pix está aqui na tela. Que Deus abençoe você, sua família e que nunca hei de faltar nada para vocês. Meu amigo, minha amiga, pois é, a Gontijo começa a operar mais duas linhas com seus novos Double Decker. Vamos aqui à matéria do portal Ônibus e Transportes. Mais duas linhas intermunicipais da Gontijo passam a contar com ônibus Double Decker. Novos horários iniciaram no dia de ontem, 6 de setembro. No dia de ontem, a empresa Gontijo de Transportes anunciou mais duas linhas dentro do estado de Minas Gerais que passarão a contar com ônibus Double Decker, aqueles de dois andares, em suas operações. São elas: Belo Horizonte Teófilo Otoni, no Vale do Mucuri, e Belo Horizonte Uberlândia, no Triângulo Mineiro. A operação com ônibus Double Decker em ambas as linhas teve início no dia de ontem, dia 6. Serão dois horários, um em cada sentido, que contarão com os ônibus Double Decker. Confira: de Belo Horizonte para Teófilo Otoni, às 23 horas 15 minutos. De Teófilo Otoni para Belo Horizonte, às 22 horas e 30 minutos. De Belo Horizonte para Uberlândia, às 22 horas e 30 minutos. E de Uberlândia para Belo Horizonte, também às 22 horas e 30 minutos. Além dessas linhas intermunicipais, outras seis linhas da Gontijo contam com ônibus Double Decker. Confira: Belo Horizonte Guarapari, às 20 horas e 45 minutos. Guarapari, Belo Horizonte, às 20 horas 30 minutos. Belo Horizonte, São Paulo, 22 horas 30 minutos. São Paulo, Belo Horizonte, também às 22 horas e 30 minutos. De Belo Horizonte para Goiânia via patrocínio, às 18 horas 30 minutos. E de Goiânia para Belo Horizonte via patrocínio, às 19 horas. Belo Horizonte, Goiânia, via Uberlândia, às terças. E de lá para cá, de Goiânia para Belo Horizonte, via Uberlândia, nas quartas, às 19 horas. De Belo Horizonte para Patos de Minas, às 11 horas e 23 horas e 59 minutos. Patos de Minas, Belo Horizonte, 10h30 e 23h e 45. E para encerrar, Belo Horizonte, Uberaba, meio-dia e 11h30 da noite. E Uberaba para Belo Horizonte, meio-dia e às 11 horas da noite. Para o conforto do cliente Gontijo, os Double Decker contam com 57 poltronas,
sendo 48 poltronas executivas no andar superior e 9 poltronas leito no andar inferior, todas com tomadas USB individuais da Orbi, descanso para pés e pernas, cinto de segurança e porta-copos. Os ônibus oferecem aos clientes da Gontijo sistema de ar-condicionado com dutos individuais da Arco, porta-pacotes, bagageiro, sensor de ré, luzes de leitura individuais, banheiro no piso superior, piso amadeirado, parede de separação total, tomada USB individuais, janelas panorâmicas com cortinas, detector de fumaça, itinerário eletrônico na cor âmbar, geladeira e lixeiras. Para fácil acesso dos clientes Gontijo, com mobilidade reduzida ao interior do veículo, os ônibus Double Decker da Gontijo contam com DPM, dispositivo de poltrona móvel, uma poltrona que desce até o nível da rua, facilitando a acomodação do cadeirante ou pessoa com mobilidade reduzida, e a leva para o interior do veículo. Os passageiros, com esta condição, viajarão no serviço leito Double Decker. Os Double Decker da Gontijo possuem carroceria Campione Invictus DD da Comil e são equipados com chassi de 15 metros de comprimento da Scania de dois modelos, K440 e B, 8x2 Euro 5, 4 unidades, e o K450C, 8x2 Euro 6, 13 unidades. A equipe de marketing da Gontijo acompanhou a estreia dos Double Decker na linha entre Belo Horizonte e Uberlândia, nas duas cidades. Você pode verificar nas redes sociais da empresa e acompanhar com detalhes. E para você adquirir suas passagens ou saber mais sobre os destinos pela empresa Gontijo, basta você ir no site www.gontijo.com.br. Tá aí, a empresa Gontijo de Transportes, com seus Double Decker lindíssimos. Essas cores da nossa pátria são muito bonitas, fala a verdade. E os ônibus da Gontijo não ficam atrás, são muito bonitos mesmo. Principalmente esses Double Decker. Meu amigo, minha amiga, por hoje é só. Muito obrigado a todos, muita paz, muita luz. A gente se vê por aqui. Tchau, pessoal.